Mano, isso aí não tem jeito não, velho. Se denunciar e for pra receita, pra alguma coisa, vai dar merda, saca? Até mostrei isso aí pra minha mãe hoje, falei, falei, velho, se der merda tem que ir atrás de um advogado tentar gastar o dinheiro, porque, moço, não tem jeito de pobre ficar rico se não tiver fazendo nada errado pro governo, não, pô. Não tem jeito. É hora que eu soltei a rifa, pô, eu já sabia que era proibido o sorteio, já sei que é proibido, eu sei que tudo é proibido. Mas, porra, eu acho que o governo não caiu em cima disso ainda, porque envolve muita gente, mano. Tipo, todo mundo que é famoso faz e é uma coisa que os seguidores querem. Então, tipo assim, é o governo querer comprar uma briga com um monte de gente na internet. Eu não sei se é simples assim, entendeu? Tipo, ia dar muita polêmica. Mas esse moleque aí, pô, ele já vem, tipo, esse Razuki aí, pô, ele fala quanto que ele ganhou nas rifas, ele tira em onda, tá ligado? E o seguidor acha massa, ele tá crescendo por isso. Aí, ele tem um vídeo dele falando que ganha 12 mil dólares por mês com o YouTube, moço. O canal dele é muito menor do que o meu. Eu até falei com o Ian aqui, eu mandei mensagem pro Ian aqui pra ver se ele me responde também. Falei, cara, Ian, tem como ganhar dinheiro com o meu canal não, velho? Acabei de receber esse mês, pô, 500 dólares. O canal tem 1 milhão de inscritos, pô. Meu canal faz 4 milhões de visualização mensal, eu ganho 500 dólares. É doido, não aguento mais. Mas esse Razuki aí, ele é doido, pô. Aí ele furou a quarentena. Na cidade dele não é pro pessoal sair de casa. Ele saiu de casa, deu KM no carro. Tipo, anteontem, tocou o terror. Aí um juiz lá ficou puto e botou no rabo dele. Oxe, tu fez foi aquaplanar aí, foi? E ainda tinha um filmando. Pô, posta aí, viado. Vamos postar, senão nós não faz 1 milhão. Cara, deixa de ser agoniado. Moça, é porque eu não aguento ver o trem. Hoje vendeu. Eu vou te mandar aí, eu não vou falar não. Eu tô sonhando é com os milhão. Eu já bloqueei, foi a conta até do iPhone. Canseira, viu? Por isso que eu tô deixando o teu ir na manha pra não bloquear. É, não, a minha aqui eu falei pro moleque já do site que não vai vender mais 100 mil e tirar, entendeu? Botar outra conta. Já até comprei umas coisas aqui no Mercado Livre pra dar uma melhorada mais na minha. Eu vou ter que começar a fazer duas, três rifas ao mesmo tempo, pô. Para as minhas rifas demorar mais, tem um fluxo menor. Tô vendendo muito rápido, velho. Ah, canseira. O Mercado Pago pediu CNPJ, nota fiscal, a puta que pariu todinha para liberar a conta lá que bloqueou da Hilux no final de semana. Sei nem o que é que eu faço. Eu sei o que você faz. Dá uma arrochada na Montana, que o dinheiro já vai direto pra tu, mano. Tô doidinho pra ir quitando contigo. Eu sei que você tá despreocupado, que sabe que vai dar o retorno, mas eu ainda tô com medo. Entendeu? Mas você que manda, meu bebê.